Então, essa Audax aqui, nós tivemos um problema aqui com o quadro dela. Você percebe aqui atrás como que tá, né? Foi um problema aqui justamente com a pintura dela. Mais do que isso, parece que teve uma oxidação aqui, né? Bem forte aqui. Ele chegou a corroer o quadro, né? O próprio alumínio. Então a Audax cobriu garantia para o cliente aqui, mandou um quadro novo, até mandou um quadro superior a esse aqui, para a gente atendê-lo. Nós vamos fazer agora a desmontagem do quadro e vamos montar o quadro novo aí na bike.
gente está com uma suspensão Marzocchi com um problema na trava. Um problema, na verdade, o que, que é? Ela está com um gatilho muito duro na hora de acionar. A gente já viu que o problema não está no gatilho em si aqui, nem no cabo, nem no conduíte, que isso já foi trocado. O problema está aqui dentro do sistema aqui hidráulico. Então, vou tirar a tampa aqui para você ver como é que ele é. Então, o que, que nós vamos fazer agora? Nós vamos desmontar todo ele aqui, vamos tirar aqui e vamos fazer uma limpeza, ver em que condições está aqui, porque provavelmente algum o-ring de vedação, algo que reteve a sujeira aqui, que está impedindo com que a trava seja acionada facilmente. Cartucho da Marzocchi, pessoal. Excepcional, ó. Olha que cartucho isso. Cartucho hidráulico deles, né? Olha só isso. Marzocchi. Ó a válvula de escape aqui, para ele não romper o cartucho. Excepcional esse cartucho. Então nós vamos limpar aqui em cima, aqui. Vamos desmontar aqui e fazer a limpeza aqui. Então olha como é o funcionamento aqui, ó. Pistão, né, ó, tá funcionando, ó. Só não vou empurrar até em cima, que senão a válvula expele óleo, né? Ó, tá funcionando, tá? Aqui em cima, a engrenagem aqui, aonde ela faz o travamento, ó. Sentido horário, ó. Vou apoiar ela na mesa agora, ó. Apoiando para baixo, tá travado. Soltei, ela funciona. Ó. Funciona. Funciona. Totalmente travada. Então, muito provavelmente, ó, ele tem, ó, aqui, ó, ele tem uma mola, né, que segura essa engrenagem plástica aqui, ela que dá pressão para dar o retorno. Então, a sujeira está concentrada aqui, ó. Então, é isso que nós vamos fazer agora, ó. Jogar um desengripante ali dentro.
meio todos os lados aqui. Vou deixar agindo isso aqui. Um bom desengripante aqui, deixar agindo. Daqui um pouco a gente volta a mexer nela aqui. Come on.